tipo, mal começa o som. Quero mandar um recado. Eu quero mandar um recado para o filho da puta. Ele diz depois, vocês editam e aproveitam e tudo e tudo. Já fechaste a bancada, outra. E para aí, para cá, para ti, ti. Essa ideia é que não é só de um gajo, tem que ver todos os panoramas, está a ver? Na areia que o teu é que é e avestruz, ainda duvidas do que eu compus? Boa, não há dúvida, desforço que eu pus. E a tua é a vida. Vem, grava lá outra vez. Vai, vai. Por isso mesmo, mano, é uma aparência. Porque eu estou aqui. Um exemplo, eu estou aqui. O médico vem assim. Puto, mas é fedido gravar por causa dos carros que estão aqui. É mais fácil de gravar assim. Assim, tá vendo? Então, mas é assim, mano, é assim. Mas a pausa não é tão grande assim, porque eu começo antes do... Este é um país de falsos jornalistas, tenho que esperar mais um bocadinho. Exatamente, é. Este é o país... É o que dá agora nas cigarras. Estou farto do capuz, mas... Passa a botar no copo. Já é João. O Johnny está chateado. Johnny está chateado, não quer gravar. Quer ir dormir. O melhor clipe da nota aí. Quando ele sabe, já estou eu. Deixa eu falar mais atrás porque ainda falta a parte dele. Já são 3 horas. Já são 3 horas. Ainda a boia da pouco tempo, não tem. Acredito que a tua parte devia ser ali mais à frente. Mas eu não vou andar. Não, foi não, mano. Já solta. O gatilho, cuidado com o capuz. Mete o capuz. Alô? Tá. Sabia que estava a curtir o som, caralho. Estava a curtir o som. Se a carapuça serviu, enfia no olho do cu. Está melhor, está melhor. Não aparecem os teus comentários aqui, caralho. Não, porque eu tenho assim. Pois claro. Saber comentar aí outra coisa. Como é que isso? Mano, é para elas não se descobrirem. Exato. Se uma desmentar, ela vem a ver. Eu tenho aí, não tens mais nenhuma. E disse, é quando eu tinha pensado nisso. Como é que metes? É, percebes nada. Aqui precisa de luz, mano. Já sei, o meu telemóvel. O Tiago só agora é que pensa nestes ângulos. Foda-se. Pode perceber que é um gajo, pô. Vou-te me cansar com a senhora que eu vou estudar a noite. Veste-me, não é? O que é este tipo de coisa? Está atrás, está atrás. Vê-me que eu vou. Vê-me lá para frente. Ah, é. Não gosto da carreira. Epá, foda-se, olha aí que eu... Aí, faz-me em buracos, caralho. Será que respirar? Já. Já, está bom. Vou fazer um aqui ao lado. Está bom, não é assim? É pá, com o saco não sei, mano. E a hosta, mano, não tem que ser puto. Assim, assim, já. Exatamente. Aí está. Estão a dormir na rua. Eu passar aqui. Quando ver as estrelas. Está às costas, estás a ver, está a preto. É aquela cena de ele passa, estás a ver, mas já está aqui. Não é? Bora, Johnny! Tem aquela cena tipo a passar assim a preto. Já a igreja! Estica o crustáceo. Estica o crustáceo. Isso não dói, mano. Não. Mala já está aí. Não. Bora, vai! Vai despachar. Bora! É pá, vai gravar! Estão a ver as estrelas? Então é poetas, é muito. Era a final da hora. No olho do cu. Mete o capuz. Fica aí, fica aí. Todos fodidos. Bora, bora. Estão o som, pá. Corre um caralho. Vai, vai, vai.
Sim. Então vai, outra vez, outra vez. Vai, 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 já foi. Mas estás a ver o andamento da situação? Estou, estou, estou. Então, mas grava-se já a parte do... Já do sabado. Ah, estou a dizer que tu manda uma vez no passado. Estão ligados. Vai. Um bocado mais para a frente, mano. A carapuça serviu. Enfia no olho do cu. Quem é que vai cantar? Vem à frente. É preciso ter o capuz, mano. É o capuz. Se a carapuça serviu. Vou sentir a luz bater na testa. E daí, para trás. Aí, então. Mete o capuz. Estou a matar todos ao mesmo tempo. Bora, vai. Ah, é bom, não sou o primeiro. Ah, pois é. Já logo, rapaz. Ei! Não puxa! Já, yeah. Agora para trás. Tá bom, tá bom. Bora. Eu quero mandar um recado. Não. Mais agressivo. É isso? Esquece, esquece. Esquece. Bora. A folha já está vincada. Salimos à calle, a cara tapada, vamos a Porto Cruz. Miré para arriba, miré para los lados y dónde estás tú. Me amenazaste de muerte y fui a tu hood. Yeah. Tú me tu capuz, yeah. Esa puta me llama, me dice que me pegas. ¡Y el Mete aqui, ó, para o zinho. Deixa estar aí, não. Deixa estar. Ó, deixa aí atrás do zinho, já. É melhor é. Leva. Bora subir. Como está a fazer? Então. Falta o Sabino. Ó, Sabino, não fazer isso. Mais anónimos, estavam de tudo. Querem cebolas e salvas os a fumar bolas, viadas de ouvidos. Conversa tem graça, mas perde a piada quando a farda acaba com mais do que tu. Abraça-me do grupo. Com labaredas e pedras e tudo o que vier. A mão não gira só moeda nos dois lados dela. Tu mete capuz, mete capuz. Mesmo na mão, mas mete. Tira a certeira, procuras a luz. No meio dos luxos, sentes o. Querem cantar o refrão agora, mas salva mais a mão. Agora curta o refrão. Fia no olho do cu. Mete capuz. Mete o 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 capuz. Esse serviu. É pá, mete novo, mete novo. Viu do sangue do céu. Pronto para a guerra se chegar o fim. Não fui perdido, muito menos em vão. Seja fugidos, conheço a missão. Qual a razão? Se alguém está perto, viemos do zero. Não quero atenção, aqui tu não desbloqueias. Já faz esperto. Como a merda da minha parte. É, qualquer coisa dá-se outra, mano. Agora é quem? Qual a razão? Queremos estar perto. Viemos do zero, não quero atenção. Aqui tu não deixes tempo porque já para esperto. Porra, Johnny! Aí, caralho! Mete o capuz. Apanhou a gente? Apanhou a gente? Passaram três vezes ou o três? Não, mas olha lá. Tipo, quando o Johnny tiver... Dois. Eu quero mandar um recado. Ah, foda-se, o filho da puta. Este é um país de falsos moralistas. De falsos poetas. Se a carapuça te serviu, enfia no olho do cu. Mete o capuz. Mete o capuz. Mete o capuz.